Now, 23 of them is still living on my empire. If you take the job, we're in the streets, don't get it right.
Dennis, Swain Jamison, Dennis in a five hole, still managing, with the vanishes, zero, zero, snapping, I'm handling, I put my right like my dick, to handle it, I kill clothes on cats, I'm abandoning it, I eat you like pussy, Magrão, Coelho, Daniel Barbosa, Camiote, Ataque, Wesley Silva, Rafael Fonseca, Rafael Márcio, Daniel Ângelo, Bradela e Jorge Lisboa. Atletas categoria iniciante. Recapitulando, teremos duas votos para cada atleta, contando a melhor volta, a pior descartada. As duas voltas vai como final. Melhor nota de acordo com isso. Quinto campeonato Box Esports. Apoio, Recap, Twister e HC. Thank you.
Liberado, por favor. Ô, cara surdo, cara me esperando entrar aí, palhaço. Mas me escuta. Vem aí, moleque. Claro. Aí, Gustavo, quando quiser, o cuzão saiu já. Esse é o Gustavo, a raça tua. Big boss.
realidade. Thank you.
Atleta Rafael Fonseca. Cabeça! Esperando o som. Valeu, Tragui Bom! Rafael Fonseca. É Rafael 2, quando quiser. Aliás, com o Pico. Dentro do Pico do Play. Espera o som. Espera o som. Vamos, Magrão, na primeira. Rock.
deles. Pedro, tenta a última manobra. Esse foi Jorge. Segunda bateria, Gustavo. Segunda volta do Gustavo. Tenta o Blunt. Vai, Gustavo. Ah!
your shorts. The big white rings on the pinky. Olho de fake. Galera, na fome de ouro, Pivot. Yeah.
próximo atleta, ataque ausente, Wesley Silva. Quando quiser. Esse é o Wesley. Começando no clube de uma base. Wesley Silva. Quinto campeonato, bolos de boys. Famoso Jack, na base. Campeonato na calorosa e aconchegante Boston Skate Park. Clube-se! Esse é o Rafael Fonseca. Categoria iniciante. Patrocínio Pedro de Grande.
as funk letra na pista. Quando quiser, vivo. Começa a mandar bem o fim de negócio. Jorge Lisboa, último da categoria aí, iniciante. Depois do Jorge teremos mais modelos profissionais. Quando quiser, Jorge. Tentativa de flip por flip.
demais cidades presentes. Segundo colocado, categoria Mirim. Cadê os amigos? E o primeiro colocado, categoria Mirim, 164, William Rosseto. Cadê o William? Mata o moleque! Esse é o primeiro colocado, categoria Mirim, do quinto campeonato Bob Skateboard. William, muito obrigado! Agora a categoria iniciante. Quinto colocado, Daniel Barbosa. Daniel, quem é você? Daniel Barbosa.
Rosa, quinto colocado. Danielzinho. Valeu, Daniel. Quarto colocado, Pingaiada, Magrão. Cadê o velho? Sacanagem, Magrão. Prêmio, Magrão. Terceiro colocado, categoria iniciante, Wesley Silva. Wesley, cadê você? Wesley Silva, terceiro colocado. Resistiu, Wesley. Aí, Wesley. Terceiro colocado, velho, valeu. Segundo colocado. Cadê o segundo? Alô, alô. Morreu. Segundo colocado, José Matias, categoria iniciante. Valeu, José. Primeiro colocado, o grande vagabundo Andrezinho. Quebra-tribo! Andrezinho, o local da pista, primeiro colocado no quinto campeonato. Andrezinho, microfone aberto, fala aí, Sérgio. Aí, essa aí foi pro meu coroa, valeu? Muito bonito, declaração de amor. Pai do cara deu um apoio pra ele. Primeiro colocado, valeu, André. Valeu. Abraços apaixonados. Agradecendo a presença de todos. Agradecer ao Kima da BC pelo apoio. Repetindo, pista liberada. Obrigado pela presença de todos. E aí, galera, pista liberada. Hoje não paga nada. Quando pego o microfone junto com as toca discos, se for número 5, esquadrilha da fumaça. Chega!
Dizio, mete a camiseta aí. Pega a caneta aí. Pega a caneta aqui, pô. Quero dar uma parceria. Essa aqui não pega, caralho. Não, mas eu quero aquela outra lá. Aqui, aqui. Não pega, menina. Corta. Não, não pode ir, né? Pega. Cadê o outro? Cadê o outro? Cadê o outro? Precisa de um vídeo. Valeu. Vai, cadê o Guerra? Olha lá, dá um tempo aí. Mas a sua boca só faz força e não se perdo. DJ Nosso pega eles. Como te pedir se pode ser um MC? Mais que uma coisa, meu Deus. Mais que uma coisa, meu Deus.